aqui. Me frio dali, meu. Ai! Pri, minha filha, você está sendo filmada. Você é dali. Da esquerda para a direita, Priscila, Dario e Milena. Isso tudo está aí no Facebook. É uma família feliz no dia de domingo, 5 de agosto, aqui na praia de Flamengo. O carro está estacionado ali, ó. A picape de veneno está lá. Olha lá. O carro de Dario está por ali também. Ele não trouxe jet skis, porque aqui nessa praia, como vocês estão vendo aí, a onda braba, né, meu irmão? Não dá nem para andar de jet ski aqui. Em todo lugar tem picolé da capelinha. Todo lugar tem picolé da capelinha. Hein? Sim, é isso que eu tô dizendo. É tão bom que em todo lugar tem. Todo lugar a gente... Só que você chegou atrasado. O outro colega seu já passou aqui.